Quero ver quem é que vai varrer essa porra aqui. Um, dois, três, quatro, tá de vez, é um viado. Um, dois, três. Ô, Jardim. Yeah. Encontramos teu headphone, não. Olha aqui. Onde você escondeu meu headphone? Eu não consigo respirar. Eu não tô escutando nada. O que que é? O quê? O quê? Repete. Repete. Vai pra lá, isso não serve pra nada. O negócio é o seguinte. Eu quero meu headphone, hein? E o meu headphone. Não é fone de ouvido, é headphone. Porra, cara. Tem que deitar essa porra, tava de folga de campo. Cada polícia fica procurando essa porra. Caramba, e agora que eu falo de folga? E olha ali, pô. É, tá o tiro nela. Ó, tava lá o tiro nela, deixa comigo. E essa porra de fone? Segura a porra da polícia aí, segura ela aí. Ó, não mexe nas calcinhas dela, não. Ó, fui eu que peguei essa porra, tá? Fui eu que segurei a porra da polícia. Não, quem atirou fui eu, caralho. Fica frio aí, meu irmão. E o outro? O que houve aí? Cadê meu headphone? Que headphone é esse, seu idiota? Esse pinico preto tá afetando o seu cérebro. Olha aqui, vai querer me enganar que essa porra na tua cabeça aí é um penteado novo. Peguei você, né? Não adianta me olhar com essa cara de filha do padeiro, não. Meu cabeleireiro é muito bom. Paguei um dinheiro por isso, seu viado. Você devia ir lá também. Ô, moleque, cala essa porra. Fala, parece que engoliu uma vitrola. Leva essa porra, essa mulher daqui. Eu tô primeiro. Chefinho, sabe o que que é? Eu tava pensando numa coisa. Será que dá pra emprestar o vestido dela? Se sobrar, eu quero. Pode? É, puta merda. Eu tô fudido. Só tem viado nessa porra. Tá bom. É, eu não sou viado, não. Eu sou travesti. Puta que pariu, vai tomar no cu. Sai daqui, ô meu. Eita. Que porra é essa? Vai lá, bem dói. E é o né? Vai demorar da vida, hein? Porra, só dá maluco nessa porra. Vai demorar da vida? Quem é essa risada? Porra. Que papo é esse de hemorroida, meu filho? Tá fudido assim mesmo? É, dando esse cu por aí, né? Para com isso. Você pode tirar. Eu não gosto de moeda. Não tô entendendo nada. Vai se fuder. Vai se fuder, eu falei. Vou te meter a porrada. Tu é roubar o pato? Pato é a puta que pariu, porra. Eu vou levar ele. Ele conhece minha mãe. Ai, que livro dessa merda, leva. Lucas, você não precisa mais tocar a punheta. Ele tem um vibrador no cu. Vibrador no cu? Mas eu quero um peru, porra. Porra, meu filho, disfarça, disfarça. Não, é um moedor de carne. Ai, ai. Tá, tudo bem, vambora. É moedor de carne, já falei, é moedor de carne. Eu também vou levar esse pinico espacial, vem. Anda longe, seu viado. Vai vir ou não vai? Bora. Fudeu. A privada quebrou. Pô, essa porra quebrou, cara. Quebrou? Peraí, eu posso ajudar? Aquele robozinho ali é viado.